beleza? É nóis. Tô aqui mais uma vez aí, fazer uma pescaria comigo pra vocês. Tomara que venha. Deixa o Patrick lá, ó. Dá um salve, Patrick. Salve, galera. Tamo junto aí, ó. Vamos ver se baixa uns peixinhos pra gente aí. Uma noite legal pra vocês. Beleza? Vamos lá, vamos que vamos, galera.
E aí, galerinha, beleza? Mais uma brincadeira aí. Pescaria aqui no canal do Vitória. Se você gostar aí da filmagem aí, gostar da pescaria, deixa aquele like maneiro no canal aí, galera. Se inscreve. Se inscreve aí que você vai estar me ajudando muito aí, tá bom, galera? Fique com Deus aí, um abraço a todos. Tamo junto. É nóis.